tanta máquina assim. Dá uma, faz uma coisa. Uma tá com 170, tá com 120, tá em preto e branco, de sépia. Caramba. E tem um detalhe, aí eu giro ela em mim também. Não dá pra girar, né? Tipo assim, ó. Caramba. Sou Marcelo Ambrogi, aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem dos encontros de carros antigos. Isso não dá pra fazer, ó. Olha lá. Legal. E não balança. Um balanço. É perfeito a imagem. Legal. Vai tirar, tira. Aí, ó. Lindo, né? A Sofia aí tá a pirar. Aí o que é pirar? Aí tá a pirar. Tá na mira. Não foi agora todo, não. Bota a marca. Fugou? Sou Marcelo Ambrogi aqui em Campos do Jordão, fazendo as filmagens do encontro de carros antigos. Tia, vamos lá dentro. Tia.